L de M, Spleen de BH, ásperas flores, as ruas. Nas ruas, tudo é ao mesmo tempo. Uma sirene de polícia, um acelerar de moto, uma Miss Brasil que atravessa desfilando, um soldado que saiu do quartel, um vendedor de água mineral corre na avenida, alguém buzina, alguém acelera, outro solta um palavrão. Avenida é um corpo transeunte, escreveu Ronald Claver no ano em que eu nasci. Tudo se mistura e se confunde. Uma padaria ao lado de uma lotérica, ao lado de uma farmácia, ao lado de uma oficina, ao lado de um templo evangélico, ao lado de um salão de beleza, ao lado de um estacionamento de frente para outro estacionamento. Um tornado de solo de guitarra no rush da Alameda. Um motociclista caído na esquina. Rádio patrulha se aproxima. Ambulância se aproxima. Curiosos se aproximam. Um jovem com seu cão babão se aproxima. O motociclista quer se levantar. Uma pedestre insiste para que ele se acalme. Terá quebrado uma costela, terá deslocado o ombro. Outro motoboy passa. Passam mais 10 motoboys. Passa motoboy o tempo todo. BH, cidade das Minas, é uma mancha de ruas e casas, de prédios e praças que se estende do sul ao norte, do Mangabeiras à Venda Nova, do leste ao oeste, do Esplanada aos limites de Contagem da cidade industrial e do Barreiro. Apenas um ônibus ou dois você sai do parque na borda da Zona Sul e chega até a cidade administrativa na borda da Zona Norte. Você pode voltar, passar pelo Mineirão, pelo anel rodoviário, pelo hipercentro e chegar ao alto da Raja, ao BH Shopping, ao mirante do Belvedere, à torre do Alta Vila. BH não é mega city igual São Paulo, não é megalópole, não é metrópolis, não tem rio igual Paris, nem lago igual Brasília, nem mar igual Rio de Janeiro, mas é cercada por montanhas, um mar de morros. Belo Horizonte, cidade planejada, projetada, esboçada, desenhada, ordenada, programada, normatizada, racionalizada, estratificada, concebida para separar e segregar, para manter a ordem social. Aqui só comércio, área para o governo. Aqui só hospitais, área para lazer. Aqui será o parque, área para morar. Aqui a casa dos funcionários. O que sobrar, sobra para o povo, para os pobres. É que a cidade cresceu mais que o planejado. Não é possível limitar uma cidade. Cidade planejada, mas que péssimo transporte público. Cidade onde só se anda de carro. Tudo está distante. Carros e motos, bicicletas, onde? Cidadãos se dividem em dois grupos, aqueles que têm carro e os que andam sem carro. Cidade faz tudo para agradar quem tem carro. Derruba árvores e casarões seculares para abrir espaço para os estacionamentos. Mas nem quem tem carro está contente, nem de carro se anda nessa cidade. É só ver nos mapas os pontos de engarrafamento. Na Afonso Pena, na Pedro I, na Pedro II, na Barão e na Raja, no Padre Eustáquio, na Cristiano Machado, o Anel Rodoviário, no Venda Nova, no Vilarinho. Belo Horizonte é uma cidade capital isolada entre cidades dormitórios e cidades industriais e cidades penitenciárias e cidades turísticas e cidades museu com novas chaminés e novas senzalas e novas casas grandes e novos cortiços. Cidade moderna onde a vida barroca se resguarda entre fibras ópticas e notebooks com despachos de esquinas em bares de classe média, e ciganas que trazem os amantes de 24 horas e pais de santos que curam e amaldiçoam mediante uma generosa oferenda. Todas as coisas são possíveis no fim de dia de Belo Horizonte, escreveu Pedro Nava. E como diria Fernando Sabino, enquanto marcado, nada mais a fazer, a cidade dormia, a cidade avançava. É o Noturno de Belo Horizonte. Já foi cantado por Mário de Andrade, por Carlos Drummond de Andrade, por Pedro Nava, por Paulo Mendes Campos, por Afonso Ávila, por Dantas Mota, por quem mais? Sem palavras. Para o Spleen, parte 2. Orla da Pampulha de BH. Uma mansão ao lado de uma mansão, ao lado de uma lagoa, ao lado de um museu, ao lado de um mirante, ao lado de uma escultura, ao lado da lagoa, ao lado de um mirante, ao lado de um portal para Iemanjá, ao lado de um mirante, ao lado da casa do baile, ao lado de um posto turístico, ao lado de um mirante, ao lado de uma lagoa, ao lado de um iate clube,
ao lado de um ancoradouro, ao lado de uma lagoa, ao lado de uma mansão, ao lado de um mineirinho, ao lado de um mirante, ao lado de uma mansão, ao lado de uma igrejinha São Francisco, ao lado de um mirante, ao lado de uma lagoa, ao lado de uma mansão. Festival de revistinha em quadrinho, HQ em BH. Tantos mangás, cartoons, caricaturas, HQs tão belas quanto pinturas, heróis da Marvel e da DC, mas Vertigo e Panini se vê. Convites para tantas aventuras, pariodura para a literatura. No mundo do sonho uma pista, puro desvario surrealista. Em cada estande brilhos de talentos, 1000 traços até onde vai o pensamento. Mas fica vazia tanta maestria, quase nunca critica a burguesia. E não espere qualquer jornalismo ou mínimas doses de realismo. Os mesmos enredos de quadrinho, Batman bilionário ao mocinho, ogros, bruxos, duendes e dragão, Mago Supremo é sempre o vilão. Assim vivemos reféns da magia, perdidos no reino da fantasia. Agosto 22. Avenida Portugal, BH. Um clube esportivo ao lado de uma escola estadual, ao lado de um condomínio, ao lado de uma padaria, ao lado de um pet shop, ao lado de um quase shopping, ao lado de uma borracharia, ao lado de um condomínio, ao lado de um supermercado, ao lado de um restaurante, ao lado de um clube de tiro, ao lado de uma academia, ao lado de uma estação de ônibus, ao lado de um clube esportivo, ao lado de um fast food, ao lado de uma academia, ao lado de uma drogaria, ao lado de um supermercado, ao lado de um posto de combustível, ao lado de um supermercado, ao lado de um fast food, ao lado de uma mansão, ao lado de uma praça, ao lado de uma padaria, ao lado de um restaurante, ao lado de uma academia, ao lado de uma mansão, ao lado de um condomínio, ao lado de uma praça, ao lado de uma mansão, ao lado de uma escadaria, ao lado de um caldo de cana, ao lado de um posto de combustível, ao lado de um condomínio, ao lado de um clube esportivo. Carnaval em BH. Um obelisco ao lado de uma Cleópatra, ao lado de um saci, ao lado de uma barraca de cerveja, ao lado de um corsário, ao lado de um perro, ao lado de um bebê de fraldas, ao lado de uma borboleta maquiada, ao lado de uma barraca de churrasco, ao lado de um Batman, ao lado de um Homem-Aranha, ao lado de uma Colombina, ao lado de um bêbado, ao lado de uma banca de revistas, ao lado de uma agência bancária, ao lado de um saci, ao lado de um funcionário público ao celular, ao lado de uma Cinderela, ao lado de um Elvis Presley, ao lado de um Michael Jackson, ao lado de uma Madonna, ao lado de um John Lennon, ao lado de um Bonovox, ao lado do Mercado das Flores, ao lado da grade do Parque Municipal, ao lado de uma barraca de cerveja de churrasco, ao lado de um Capitão Caverna, ao lado de um Pirata do Caribe, ao lado de um Batman, ao lado de um Lex Luthor, ao lado de uma Mulher Maravilha, ao lado de um Voldemort, ao lado de um Gandalf, ao lado de um pirata com olheiras, ao lado de um porteiro, ao lado de um policial, uma policial, ao lado de um Arlequim, ao lado de um Palácio das Artes, ao lado de 2 bêbados, ao lado do Saci, ao lado de uma Cuca Banguela, ao lado de 2 ciganos com punhais árabes, ao lado de 2 Cinderelas, ao lado de uma lanchonete, ao lado de um soldado de Star Wars, ao lado de um bebê Yoda, ao lado de um bebê de fraldas, ao lado de um garçom, ao lado de um clube de elite, ao lado de um dançarino de frevo, ao lado de uma baiana ao pelourinho, ao lado de uma escola de direito, ao lado de um mendigo, ao lado de um batalhão da PM, ao lado de um castelinho, ao lado de um fulião, ao lado do edifício Maleta, ao lado de um Pierrot, ao lado de uma Colombina, ao lado de um Batman, ao lado de um Superman, ao lado de uma princesa Frozen, ao lado de um God of War, ao lado de uma Targaryen, ao lado de um astronauta perdido no espaço, ao lado de um condomínio, ao lado de um edifício em ruínas, ao lado de uma imprensa oficial, ao lado de um mendigo, ao lado de uma lanchonete, ao lado de um demônio de rabo de serpente, ao lado de uma bailarina, ao lado de um beijo proibido, ao lado de um estacionamento, ao lado de um motel, ao lado de um pirata caolho beijando uma dona Florinda do Chaves, ao lado de um peregrino medieval, ao lado de um cavernoso metaleiro, ao lado de uma sambista frenética, ao lado de um frentista sonâmbulo, ao lado de uma delegacia, ao lado de um cartório, ao lado de um sargento de milícias, ao lado de um esperando o Godot, esperando um ônibus, ao lado de uma mulher gritando pega ladrão, ao lado de um pirata perneta, ao lado de um Batman bêbado, ao lado de um obelisco. Spleen de BH, parte 2. Em breve.